Bom dia, gente. Acordei super cedo hoje. Eu tive uma insônia horrível, vai fazer muito tempo que eu não tenho a insônia que eu tive hoje. Eu passei praticamente a noite inteira acordada. Então aproveitei para descer, fazer meu café, vou começar a fazer meu estudo bíblico também. Aproveitar que a Sara ainda tá dormindo. Coloquei até umas roupas para lavar, graças a Deus, porque, gente, a situação de roupa aqui em casa não tá fácil. Fazer umas 2 semanas que eu não lavo roupa aqui em casa. E o pior de tudo isso é que eu e o Ron, a gente tem um trato. O nosso trato é que ele cuida das louças. Ele limpa as louças, lava, guarda, ele fica por conta das louças. E eu fico por conta das roupas de todo mundo, né? Que é o Ron, minhas roupas e as roupas da Sarah. E as coisas de casa, que nem lençol, toalha. E eu tenho que fazer uma vez por semana, porque quando a roupa acumula, meu Deus... Dona Sara tá acordada. Olha isso, parece uma minhoca dentro do berço. Oi, meu amor. Luz. Luz? Ah, tem luz ali também, ó. Que o pai dela toda vez fecha a janela errado e deixa uma brecha de luz. Eu vou mostrar isso aqui pra ele. Pipi. Você fez pipi? Cigarro de branco. Você quer que eu ligue a luz pra você? Eu coloquei, gente. Eu acho que eu já até mostrei pra vocês. Isso aqui eu acho que é um forro de cama bem grosso, preto, que eu coloquei na janela da Sara, porque essa cortina aqui, que é grossa, e aquela ali de trás não é o suficiente. Vocês estão vendo o sol? O sol, ó, bate diretamente na janela dessa menina, principalmente no verão, gente. É a tarde inteira. E ela não tava conseguindo tirar... Olha o seu cabelo, meu bem! Ela não tava conseguindo tirar as sonecas dela. Né, meu amor? Você tá piscando, pisca pra titias, faz. Pisca, com um olhinho só. Ah, safada. O quarto dela já está decorado pro Natal também. Olha esse forro de cama, que lindo. Aí deixa eu mostrar pra vocês esse cantinho dela aqui. Olha que coisa mais linda essa estante, gente. Muito fofo, né? Coisinha assim simples, não coloquei nada demais, mas ficou muito linda a Petúnia. Com roupa de Natal, ela chama Petúnia. Ela ama esse treco aqui, que é um negocinho de música que você liga. Eu já mostro pra vocês. E olha essa foto, esse quadro, né? Deixa eu tirar o reflexo aqui da luz. Olha essa foto, que coisa mais linda, eu não aguento. A Sara tinha acabado de completar 1 aninho nessa foto. Você quer que eu ligue sua caixinha de música? Você. Você quer música? Você. Esse cabelo eu não tô aguentando, meu bem. Ai, deixa eu ligar esse negócio pra ela. Tem um botão aqui atrás. Cadê? Aí. Eu já tenho esse treco, vai fazer uns 5 anos. Fala la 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 la. Meu amor gostoso. Tira pipi. Uau. Tree. Yeah. Fala la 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 la. Não, thank you. É muito engraçado, porque a Sara, quando ela não quer que a gente faça alguma coisa com ela, a gente ensinou a Sara a falar no thank you. E aí toda vez que eu vou fazer alguma coisa com ela que ela não quer, ela faz no thank you. Mostra esse cabelo, a diferença de mais cedo com agora. A Sara, eu tenho que arrumar a parte de trás, tem que colocar água. Coloca a Pepeta no berço. Thank you, my baby. Yeah, vamos lá ver o papai. Papai. Segura na mão da mamãe. Abre a porta pra mamãe.
A gente tem que arrumar essa parte de trás. Vamos colocar uma água nesse cabelo aqui, vem. E eu sei que algumas meninas provavelmente vão perguntar da Sara ainda usando chupeta. Ela usa chupeta, gente. Estamos com plano de tentar tirar a chupeta dela por volta... O papai ainda tá dormindo, Sassá. Ele tá dormindo. Sara. Meu amor, depois você fala com o papai. Tá tudo bem. Tá tudo bem, meu amor. A gente vai brincar. Vamos brincar? Tá tudo bem, mamãe. Olha essa cara de choro, tá vendo? É você. A gente reveza cuidar da Sara aqui em casa. Dependendo do dia da semana, eu acordo mais cedo com a Sara e o Vão acorda mais cedo com a Sara. O que é maravilhoso, sabe? Revezando assim, fica muito mais fácil. Quem é essa menina bonita? Meu Deus, só tá aparecendo os coquinhos. Enfim, continuando, deixa eu ver se eu consigo explicar pra vocês, porque com a Sara, depois que ela acorda, não fica fácil. A Sara ainda usa chupeta pra dormir. Ela só usa pra dormir, tá, gente? A Sara não gosta de usar chupeta no dia a dia. Ela não... Desde bebezinha, a gente tentou ainda introduzir a chupeta pra ela durante o dia, mas ela não gosta de chupeta. Então ela só usa chupeta pra dormir nas sonecas e no sono noturno dela, que é a única forma que ela consegue dormir, gente. Então a gente tá planejando de tirar a chupeta dela em breve, né? A gente tá vendo, talvez... A partir dos 2 anos, que é quando eles começam a entender, né? Porque como ela não usa a chupeta durante o dia, a gente não acha, assim, que seja tão, né? Tão grave, né? Dela tá usando a chupeta por mais tempo. Então a gente vai esperar por volta dos 2, 2 e meio, pra gente tentar tirar a chupeta dela. Não vai ser fácil. Era por isso que eu fiquei com medo de introduzir chupeta pra Sara, porque eu sei que o pior é depois, quando você tenta tirar a chupeta do bebê. Mas a gente consegue, né, filha? A gente consegue? Então ela entende toda manhã e toda soneca que ela acorda, que é pra ela tirar a chupeta e colocar no berço. É a coisa mais fofa. Você tá tentando mexer na câmera da mamãe? Sara. Você vai gravar? Fala oi. Oi. Fala, tudo bom? Tudo bom. Uau! Vamos abrir. Chegou a minha Lecancer maravilhosa. Vou mostrar pra vocês. Vamos abrir? Open. Ah, linda. Pra fazer prato. Não sei como que fala. Aqui eles chamam de dish. Eu não sei como que fala no Brasil. Linda! Olha que lindo, gente. Olha isso, essa cor maravilhosa. Tem uma outra, da Le Creuset também, que é uma grande, assim, pra fazer comida no fogão. E agora tem essa daqui. Eu quero... Geralmente, muitas pessoas compram a Le Creuset vermelha, né? Que é aquela cor tradicional da marca. Eu não sou muito chegada à vermelha. Eu acho too much, muita coisa. Então eu tô comprando toda a linha deles nessa cor. Vou aproveitar pra fazer meu pão francês, porque aqui nos Estados Unidos é raridade você encontrar pão francês. Então eu faço o meu pão francês. Eu uso a minha panificadora que o Rô me deu. Eu amo essa panificadora, gente. Maravilhosa. Faz todos os tipos de pães que vocês imaginarem. Muito legal. Gente, fazer pão francês na panificadora, essa panificadora aqui é super fácil. Eles deram uma receita, um livrinho de receitas com várias receitas de pães assim diferentes. E eles têm pão francês e o pão francês deles é uma delícia. Então você precisa de farinha de pão, que é uma farinha especial para pão, 2 ovos, fermento, eu acho que fala fermento biológico, que é um fermento diferente, que é feito para pão mesmo, água, sal e açúcar. É isso.
E depois de 3 horas, o pão está pronto. O cheiro desse pão tá maravilhoso. Olha esse pão, que coisa mais linda. Ele fica crocante, fica uma delícia, gente. Olha isso. Passei manteiga, tá quentinho. Nossa, não tem coisa melhor que pão francês assim, quentinho. E fica muito bom, fica bem parecido com o pão francês que a gente come no Brasil. Ai, minha garganta tá seca, não tô conseguindo falar. Dia seguinte, gente, eu tô, nesse momento, indo finalmente fazer a minha sobrancelha e os meus cílios. Vai fazer muito tempo, gente, eu não lembro a última vez que eu fiz os meus cílios. Sobrancelha, geralmente, eu mesma faço em casa. Eu não gosto muito de deixar as pessoas mexer na minha sobrancelha, porque uma vez só, eu fui no salão e a moça foi fazer minha sobrancelha e ficou horrível, gente. Ficou totalmente desigual. Ficou muito fina, não gostei. Então desde essa época eu não deixo mais ninguém tocar nas minhas sobrancelhas. Só que cílios, eu sempre fiz cílios. Quem me segue desde o começo sabe que eu sempre amei fazer extensão de cílios. Eu sempre fiz extensão de cílios. Só que agora, ultimamente, eu tô numa vibe muito natural. Eu não quero nada muito artificial. Eu não quero colocar cílios. Eu quero curvar os meus cílios, que é aquele permanente que deixa os cílios bem curvadinhos. Então é isso que eu tô indo fazer hoje. Eu tô muito ansiosa. Finalmente conheci uma menina brasileira, a Thaís, minha amiga, que me apresentou ela, e tô indo hoje fazer. Tem algumas pessoas que fazem, só que aqui em Chicago eu conhecia, né, uma moça que fazia, que era muito, muito boa. Aqui eu não conheço ninguém, então foi bom ter uma referência e saber que ela é boa no que faz. Então tô indo lá hoje, gente. Tô super ansiosa. Demorei, eu acho que assim, uns 40 minutos pra sair de casa, que eu já queria ter saído cedo, porque eu tava tentando instalar esse bendito negócio aqui agora que vocês estão me vendo. Eu não tava conseguindo, é tipo um tripé. Mas enfim, eu vou mostrar pra vocês o resultado final. Esses são os meus cílios. Meu Deus, pra que dirigir nessa pressa toda? E essa é minha sobrancelha. Olha a cara de... a cara lavada da pessoa. Minha sobrancelha e os meus cílios. Mostro pra vocês assim que eu sair de lá. Eu ia esquecer de mostrar pra vocês, gente, minha sobrancelha. Olha que coisa linda que ficou. Gente, nem parece a mesma sobrancelha. Eu amei. Ela tá um pouco mais levantada do que deveria estar, porque eu não lavei ainda, tá? Ela fica assim. Quando eu lavar, ela dá uma assentada e vai ficar ainda mais lindo. Gente, eu nem sabia que eu tinha tanta sobrancelha assim. É por isso que eu gosto da laminação, porque ela fica mais cheia, sabe? Fica muito lindo. Meus cílios levantadinhos. Vocês conseguem ver? Deixa eu mostrar desse lado que dá pra ver melhor. Olha isso. Meus cílios super levantados, gente. Olha a diferença. Meus cílios são muito caídos. Adorei. Deu uma super levantada. Olha isso. Olha a diferença que faz uma sobrancelha. A diferença de quando eu fiz esse vídeo pra vocês alguns minutos atrás. E aqui sou eu com uma tesoura. Nariz entupido. Dor de cabeça, preparada. Vocês estão ouvindo o eco? Essa casa tem muito eco, principalmente na sala. Preparada pra começar a embrulhar os presentes da Sarah. O único horário que eu tenho pra fazer isso, gente, são nas sonecas dela ou quando ela está dormindo, o que é agora. Já é quase 11h30 da noite e eu, claro, vou começar a embrulhar os presentes dela agora. Eu tô com alguns dos presentes dela aqui. Eu sou péssima pra embrulhar presente. É por isso que eu vou começar agora. Porque se eu for deixar pra fazer isso de última hora, vai dar muito trabalho, gente. Comprei uns papéis de presente. A coisa mais linda, gente. Olha isso. São cores bem neutras, né? Tipo preto, branco e verde. Eu não vou usar só esses daqui. Eu tenho os outros coloridos que eu vou usar com os outros presentes dela. Eu gosto também de papel de presente colorido, mas eu amo essas cores, assim, mais neutras. Ok, terminei de embrulhar
esses presentes da Sarah. Eu vou terminar o restante amanhã ou depois de amanhã, porque agora eu estou com preguiça. E, gente, eu preciso da ajuda de vocês. A gente comprou essa cozinha pra Sarah, que é muito legal. Deixa eu mostrar pra vocês. Essa parte aqui do fogão liga. Olha que legal. E aí ela tem aqui em cima esse exaustor. Aqui vai uma cortinazinha, sabe? Tá tudo aqui dentro. Os acessóriozinhos a gente ainda tem que instalar. Mas aqui vai uma cortinazinha, se eu não me engano. Aí aqui é o exaustor que liga a luz. Olha que legal. E faz barulho também, ó. Eu quero embrulhar a cozinha pra no dia do Natal ela ter a surpresa. Eu só não sei como embrulhar, gente. Porque ela é grande, ela não é pequena. E eu não queria deixar a cozinha desmontada na caixa pra ela, porque ela não ia entender o que era. Eu acho que a cozinha montada assim, ela vai ter uma ideia do que é. Então foi por isso que eu já montei. Se vocês tiverem alguma ideia, gente, deixem nos comentários que vai ajudar muito. Eu realmente não sei o que fazer. Eu sei que eu não vou usar papel de presente, não tem nem como. Não tem pra que estragar tudo isso papel presente, não. Eu acho que talvez um lençol seja bom, não sei. Acho que sim, né? Ou eu também deixo sem colocar nada perto da árvore de Natal. Colocar... Verdade! Eu posso colocar um laço gigante e não embrulhar a cozinha. Eu acho que assim também ficaria legal, né? Tipo, colocar a cozinha do lado da árvore e um laço gigante. Nossa, eu não tinha pensado nisso. Muito mais fácil que colocar um forro ou gastar um monte de papel de embrulho. E quem é que lembra essa vilazinha de louça branca que eu mostrei pra vocês no último vídeo? Troquei as baterias e aí eu queria mostrar pra vocês como fica fofa essa vila com as luzes ligadas. Eu acho tão delicada essas vilazinhas que eles têm aqui nos Estados Unidos. E com a vela faz toda a diferença, não faz? Aí, ó, eu uso esse controle remoto pra desligar ou ligar e programar, que nem eu falei pra vocês.